Olá, pessoal. Boa noite. Estamos novamente aqui para mais uma uma live aí do canal e a gente vem estando abordando aí. Estamos com o Kevin aqui conosco também. Kevin é um integrante aí do PG. Vai ser um dos palestrantes, inclusive. E, e nós estamos é, começando essa série agora sobre o livro Conselhos sobre o Regime Alimentar. Está na descrição do vídeo aí o link de acesso e também está na descrição é, para vocês acompanharem os outros vídeos que fizemos. O primeiro vídeo foi com o Jean Adler, foi no sábado passado, ele abordou o primeiro capítulo do livro Conselhos sobre o Regime Alimentar e agora temos uma palestra especial de saúde, uma pessoa muito conhecida aí nesse meio nosso, né, que é o Dr. João Vaz. É um privilégio nós ter, no, eu sei que a agenda dele é bem complicada a agenda dele, e temos a, a tivemos a disponibilidade aí, Deus abençoe a agenda dele, que ele conseguiu esse tempinho aqui, né, para conseguir falar conosco sobre esse assunto tão importante, saúde, saúde para os tempos finais, né? Então a gente vai abordar com vocês aí no final, se Dr. Vaz, tiver tempo ainda, provavelmente vai rolar algumas perguntinhas aí, e aí a gente vai tentando responder aí, ajudar né, o máximo que possível o pessoal que busca esse conhecimento aí tão precioso que Deus confiou a todos nós. É, antes de mais nada, eu gostaria de iniciar com uma oração para abençoar essa live e abençoar as conexões também, que live, a live geralmente dá algum probleminha, né? isso é normal. Mas esperem, Deus, que tudo ocorra bem agora. Vamos começar uma oração agora, pessoal. Vemos nossas frontes para falar com o Criador. Oremos. Maravilhoso Deus, Santo Pai, grato somos por esse dia santo e abençoado que o Senhor nos deixou para recarregar nossas energias, nossa comunhão contigo. Obrigado pelo Santo Sábado, Pai, que agora se finda e inicia uma nova semana. Que o senhor bem estar com cada família aqui, que está presente nessa live. Estamos certos que será uma live abençoada, como já temos acompanhado esse servo do Senhor, Dr. João Vaz, trazendo essa mensagem tão importante, tão relevante, uma mensagem de cura, de cura física, de cura espiritual, de cura mental. Que é a gente saber cuidar, se nos mordomos, Pai, desse corpo que nós temos hoje. O Senhor quer o melhor para os seus filhos. E aqui nós estamos trazendo nesse ministério esse assunto muito relevante. Que o Senhor possa estar abençoando novamente o doutor Vaz, para que ele possa transmitir essa mensagem. E que o Senhor venha abrir as nossas mentes para que possamos entender e aplicar adequadamente essas mensagens, essas verdades confiadas a nós. Que o Senhor venha dar a cada um de nós uma boa semana. Amém. E que o Senhor tenha também que essa live seja abençoada, Pai. E que as conexões fiquem seguras, firmes, para que a mensagem seja levada adiante. Em Amém, nome, sim. por amor de Jesus Cristo, lhe agradecemos e pedimos. Amém. Amém, Senhor. Amém. Amém. Doutor Vaz, muito obrigado por ter aceitado o convite, por estar aqui conosco. Somos muito felizes pela sua santa presença aqui, porque realmente é uma mensagem celestial. É uma mensagem do céu. Amém. Muito obrigado. Agradeço pelo convite. É, é, uma, é uma correria danada, mas a gente é, nós temos que tirar tempo para servir. Hoje é, na hora da escola sabatina eu estava atendendo um senhor com câncer. É, então assim, a sábado passado eu estava atendendo uma senhora. Eu acho que na hora do culto, lamentavelmente, mas é, Jesus tirou mais tempo para curar do que para pregar o evangelho, né? Então na hora do culto eu estava atendendo uma senhora que tinha que amputar a perna e a cunhada dela com artrite, então eles tinham que vir da roça, é, não não são adventistas e precisavam de socorro e a gente tem que fazer nas horas vagas servir porque é o que Deus é, nos deu esse privilégio poder servir e hoje eu tenho o prazer de estar aqui com vocês poder compartilhar um pouquinho da mensagem de saúde deus abençoe o projeto de vocês a iniciativa de vocês é uma bênção nós precisamos de cada vez mais jovens que amem a mensagem de saúde ela ela está intrinsecamente ligada é, à salvação não porque ela salva, mas porque ela transforma corações. Ela melhora a mente, para nós entendermos um pouquinho melhor o que Deus tem para falar para nós. Então, ela está é, lado a lado com a terceira mensagem angélica. Eu vou colocar... Posso já colocar doutor, as imagens? Sim, doutor, só queria uma observação. Conta um pouquinho é, quem que é você, essa experiência, isso é para quem não conhece, a maioria conhece, mas... Tem umas pessoas no canal também que... É verdade, é tem muitas interessante Isso, olha, meu nome é João Vaz, eu sou, uh, eu, eu sou formado em nutrição, especialista em nutrigenética, nutrigenômica, a nutrição clínica funcional. Uh, fiz orto na Universidade Católica, fiz a naturologia também, sou professor de o primeiro curso de naturopatia clínica funcional é, é um bom curso para algum dia se vocês quiserem fazer um bom curso nós estamos terminando a primeira turma acho que agora em janeiro é, naturopatia escrevi alguns livros um deles a casa vendeu não oficialmente mas vendia nas lojas mas já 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 esses livros acabaram o vida longa nós vendemos quase. Nós vendemos aproximadamente 50 mil livros. Então, nós estamos preparando a nova edição. Ah, também a casa. Aí a casa vendeu DVDs, quatro DVDs, é, por esse mundo afora, sobre saúde também, saúde da mulher, terceira fitoterápicos e assim por diante. É muito bom. Ah, não, não. Não, não, não fiquei rico com isso, de maneira nenhuma. É, o que eu acho bom é você ter o privilégio de poder falar do amor de Deus é, na área que você gosta. Então, eu gosto muito. Nós temos uma clínica aqui em Caldas Novas, uma, uma cidade turística com águas termais, é, a, a Nutri Clínica. Estamos construindo agora uma fábricazinha de alimentos. Alimentos funcionais, nessa linha. Uma fábrica é muito difícil porque a Anvisa ela pede regra sobre regra, mais regra, mas estamos acabando. estamos a, Graças a Deus, estamos indo para a parte final e eles vão, eles virão a, a, quando terminar para avaliar, ver se foi construído do jeitinho que eles querem. É, então é isso. Uh, eu atendo num projeto em Ilhéus, na, na Bahia. São cinco dias para recomeçar, cinco dias para perder barriga, para desintoxicar, jogar toxinas. É um projeto muito bom porque fica na praia, então as pessoas ficam mais relaxadas, andam descalço. Então tem várias técnicas. Lá em LEos é o meu laboratório para pesquisa, desenvolver projetos, é, para acelerar a detoxificação, ativar a circulação, estimular a imunidade. É por aí. E eu fui diretor tipo de uma pestalose é, para crianças portadoras de deficiência física, auditiva e visual. Foi daí que eu comecei a me interessar por doenças cerebrais. É, e nós tivemos ótimos resultados. Quando eu tirei um dia me deu uma, uma, uma neura lá que eu, eu eu fiz uma ameaça com com as mães, reuni os pais e falei, olha, de hoje em diante, vocês estão proibidos de dar açúcar, refrigerantes, é, nada para essas crianças. E eles ficaram muito bravo comigo, mas eles tiveram que respeitar, por quê? Eu já tinha avisado a promotora, eu liguei para a promotora que apoiava o projeto, falei, olha, eu vou falar que vou fazer isso, mas não vou fazer. Então é o nós tínhamos aposentado quase todas essas crianças e eu falei: se vocês pais, se eu descobrir que vocês estão dando a, até mesmo balinha para essas crianças, nós vamos cortar a aposentadoria. Isso no interior era morte, né? E, eu, e a promotora falou: João, você tem meu apoio. Pode falar o que você quiser, se é para o bem. E vocês imaginam que aquelas mães que ficaram brava me xingaram, não na minha frente, para os funcionários, é, três meses só. Ah, tinha um menino com dal que ele comia como cachorro no chão. 14 anos, do meu tamanho, grandão. não Eu sou pequeno, mas 14 anos, né? <laughs> Aí ele comia como cachorro, ah, sentava lá, e fazia cocô no meio da sala. Vocês acreditam? Três meses sem corantes, conservantes e açúcar, principalmente açúcar. Ele passou a comer com talheres, passou a escovar os dentes e passou a pedir para ir ao banheiro. Então assim, é até arrepio. sempre que eu conto, eu gosto muito. E eu aprendi também que a gente não dá, a gente não dá é, medicamento antes calmante para crianças, a gente tira os alimentos inflamatórios e a gente dá energético para crianças, energético, sem cafeína, natural, e eles acalmam, eles eles passam a ter paz, é, é, a, a, assim, passa a dormir mais cedo, é o contrário, a, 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 se você começa a dar para essas crianças hiperativas, tudo que eles querem, e aí você vai ter que dar calmante, eles vão ter que tomar drogas pesadas. E, de vez em quando, eu recebo, agora mesmo recebi um, um, um rapaz, de 30 e poucos anos, quase 40, começou a tomar psicotrópico aos 16, e agora os médicos falaram: não existe medicamento para você, não tem mais, o seu corpo não absorve. Então, nós tivemos que é, é, recomeçar com ele, trabalhar, estimular a neuroplasticidade detoxificar o fígado, repor a microbiota, e ele está ficando ótimo, ele olha nos olhos da mãe, ele conversa, ele caminha, coisa que ele não fazia mais. Então são coisas simples, é, que não, não é dispendiosa. O, o maior preço que eu falo para meus pacientes, olha, você vai pagar caro, quando eu falo pago, você vai pagar caro, eles esticam os olhos, porque você vai ter que mudar os seus hábitos, você vai ter que fazer a sua parte meu amigo então eu falo isso para é, pacientes milionários ah, pobres ah, tudo que eles vão pagar caro que o mais caro é mudar os hábitos porque é muito fácil as pessoas é, pagam lá um médico particular toma o remédio que quer mas o efeito com o passar do tempo termina aumentando a droga então é esse mais ou menos eu eu sou assim procuro praticar o melhor a mensagem de vida e saúde é, nós não nós estamos muito longe da perfeição e eu peço sempre a Deus que me ensine a servir através da mensagem uh, de saúde é isso Amém. muito obrigado pela apresentação pelas histórias incríveis eu já venho acompanhando o seu trabalho aí já há um tempo já e o que me impressiona são as experiências que você relata que através de algo simples que é o cuidar da saúde, o, a diferença que faz, né? O, a, essa experiência que você comentou agora, tira corantes, açúcar, olha só, dá o Coisa tem simples. cura, pessoal, tem cura. Dr. Brás é. tem incríveis aí para falar nós é, sobre coisas assim, hábitos que novos hábitos são aderidos e nova vida você possui. Isso, que Isso. é incrível. Eu creio. Uh... Para mim, para nós, vem muitos casos perdidos por esse mundo afora. Então, do norte ao sul do Brasil, fora, casos perdidos. E, e graças a Deus, Deus transforma. Quando eu sempre converso com as pessoas, se eles animarem a fazer o tratamento, é, fazer a parte deles, Deus vai fazer a parte, a, com certeza, é, para ajudar na cura ou para curar. É, mas a gente precisa mudar os hábitos e esse é o mais caro que as pessoas não querem elas querem conforto é, e, e não mudar hoje mesmo o rapaz falou olha eu parei de comer açúcar mas eu como de vez em, assim tipo assim uma vez por dia mais ou menos ah parei de tomar refrigerante mas eu tomo uma vez por semana falei meu amigo você não pode nem olhar e uma coisa é, a, o câncer dele já estava espalhado então eu disse é, a sua dieta, esses três primeiros meses, é crudívora. Uma pessoa que só come bobagem. Aí eu fui explicar passo a passo. Falei, depois desses três meses, mais três meses crudívoro. E aí expliquei para ele. No final ele falou, olha, doutor, eu posso ficar um ano nessa dieta. É, se mudar os hábitos. Então, se ele mudar... Eu creio que Deus pode transformar e quantas pessoas Deus já transformou. né? Amém. É, bom, os minutos que se seguem são seus, doutor. Obrigado pela apresentação e muito obrigado aí pela introdução. Um prazer, vamos lá. Eu vou pegar aqui. Deixa eu colocar. A, colocar a imagem. Pronto, vamos lá. Amigos, eu vou contar um pouquinho da história. A Idade Média, as cidades eram normalmente cheias de muralhas ou de pedras ou madeiras. E dentro dessas cidades na Europa haviam assim centenas e milhares de pessoas. A higiene dentro dessas cidades eram péssimas. Sim. Desculpa, ah, é, se você der um F5 para o slide abrir, fica até melhor. Ah, ele não abriu? Ele só ficou é, mostrando em edição, mas se colocar F5, ele já vai para slides. Deixa eu ver aqui. Ah, então vamos lá. Amigos, é, que bom, a gente está aprendendo, eu estou aprendendo. Nossa, essa tecnologia, para mim, é, é importante. Apesar de a gente não saber nada, mas a gente vai aprendendo. Vamos lá. Então, era muito fechado as cidades, com milhares de pessoas, a higiene era péssima. As pessoas, naquela época, não havia latrina, não havia banheiro, muito menos vaso sanitário. Então, eles jogavam todo o dejeto nos vasos e também defecavam a senhorinha saía na janela ver se tinha alguém passando na rua e despejava os vasos, os vasos com fezes nas ruas vinha aquelas mulheres com aqueles vestidos enormes, né ah, limpando as ruas ah, imagina só ah, muito lixo nas ruas muito rato é, ainda bem que tinha gatos também para comer esses de ratos é, mas Uh, é, é tão sério isso que no, no Palácio de Versalhes, é, com oitenta e poucos uh, uh, apartamentos, é, chique, uh, tinha o, o salão é, de, de, dos espelhos, era a coisa mais linda, mas nesse palácio não havia um vaso, não havia um banheiro, um banheiro. Tanto é que, se não me engano, a Rainha Vitória ela morria de nojo nesse palácio porque os funcionários urinavam nos corredores dentro da, dos, dos próprios escritórios defecavam lá então era um palácio assim horrível ah, por fora a coisa mais bonita o salão de festa era muito bonito mas a parte de trabalho não então a idade média eles eram bem ah, ah, porquinhos é, e os hospitais Havia muita mu, a doença cruzada, muita contaminação cruzada. Então, a pessoa tratava de alguém com tuberculose, ia lá e fazia o, a, o parto de uma outra pessoa. Então, é, essas, é, é, essas terapias levavam a doença de um lado para o outro. Gente, banhos, banhos era algo assim: haviam três banhos por ano. Tá? Às vezes as pessoas usavam a mesma roupa até acabar. até acabar Então, existiam na Idade Média eram três banhos por ano, é, e o alvejante, mais famoso da época, era feito com água do rio, urina e soda cáustica. Agora, imagina que cheirinho uh, mais agradável era essa, essa mistura aí de alvejante. Com urina, água. E soda cáustica. É, haviam uh, três banhos por ano, e o primeiro banho era o banho de maio, tá? porque as pessoas tinham medo de tomar banho, eles acreditavam que o banho poderia trazer doença. É claro que algumas pessoas foram lá tomar banho, pegou pneumonia e morreu. Isso até hoje acontece, mas não para ficar imundo como eles ficavam. É, no concílio de, de uh, Tolusa... 1229 foi o Papa proibiu a leitura da Bíblia. Então as pessoas foram impedidas de ter a mais brilhante obra já escrita no planeta, né? A Bíblia. E eles proibiram o conhecimento porque conhecimento liberta e eles não que, queriam ter o domínio e mil, isso é Ciência, isso é pesquisa. Não é coisa de, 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 de reformador, não, gente. Então, em 1229, foi proibido a Bíblia e as pessoas ficaram uh, novamente. Foi uma, uma, uma época muito difícil. Para piorar a situação, conta-se que o Papa Pio VI, ele, uh, ele decretou que uh, gatos eram parceiros do demônio, então tudo quanto é gato, conforme fosse na corezma, é eles eles eram é, é, aliados do demônio. Então, se você vê, a, tem algumas imagens, alguns quadros é, da Idade Média mostrando a caça aos gatos. É, então essa a, a caça aos gatos era bem interessante. Eles começaram a matar tudo quanto é gato. E o pior se eles pegasse uma viúva é, que morasse lá sozinha e tivesse é, é, um gato negro, um gato preto, ela poderia ser condenada à, à bruxaria. Então, se se um gato lá branco cruzasse com outro gato e saísse um gato preto e ela gostasse dele, ela poderia ser morta na fogueira como bruxaria. Então, imagina a situação. Foi proibido a leitura da Bíblia, ah, começaram a caça aos gatos. Tá bom, aí vem agora a, a modernidade. Eles começaram a, a, a levar para. começaram a construir barcos, ótimos barcos, e começaram a trazer é, é, mercadorias de fora. E isso ajudou a enriquecer muito a Europa. Mas com essas mercadorias vieram o rato negro. O rato negro é um rato dócil, não é como o nosso rato aí cinza, que é. é você olhou para ele, ele sai correndo. Mas o rato negro não, o rato negro gostava de gente, ele veio da Ásia e achava que as pessoas eram boazinhas. Quando os ratos negros entraram dentro das cidades fechadas na Europa, eles ficaram maravilhados, porque eram muito porcos, muita comida, muito lixo. E um detalhe: não havia o maior predador dele. Qual era? Gato. Porque foi lançado uma lei que gato era demoníaco. Com, ga com, com o rato negro veio a pulga. E montado na pulga veio a Yersinia peste. A Yersinia, Yersinia peste é que mudou toda boa parte da história na Europa, que é a peste negra ou a peste bubônica. Então era com bulbos de laranjas enormes que aparecendo no corpo é, e eles começaram a escurecer, ficavam negros. A pessoa ela tinha náusea, vômito, febre. E eles, em três dias, morriam. for morrendo o vizinho, dentro da cidade, daqui um pouco outro vizinho, mais outro vizinho, e eles faziam o cortejo fúnebre. Quando começou a aumentar para 50, 100, 200, não havia mais cemitério, começaram a fazer valas, e valas e mais valas de milhares e centenas de milhares e milhões e milhões e milhões de pessoas. Se você pegar um livro sobre a peste negra, um livro de uns 40 anos atrás, você vai ler que morreram aproximadamente 30 milhões de pessoas. Se hoje, depois das pesquisas científicas, das escavações, você pegar um livro, você vai ver que não morreram 30 milhões, morreram cento e poucas milhões de pessoas. 110, 111 milhões de pessoas. Então, eu já andei. Ah, Uh, em alguns lugares na Europa, na Espanha, aquela igreja catedral belíssima da Sagrada Família, aquelas catedrais belíssimas de Londres, na Alemanha, eu fui fazer um seminário na cidade de Cole, uh, uma catedral, eu nunca vi algo tão grande e tão profundo também. É, aí eu perguntei a data, era de 1300, uh, justamente. Na, uh, uh, eles começaram a construir uh, na logo depois da peste negra 1300 e alguma coisa tá por que, que eu estou falando isso porque uh, eles começaram a cavar buracos grandes jogava os corpos colocava terra depois jogava mais corpos jogava terra e assim por diante e o, os cientistas começaram a escavar dentro dessas catedrais e eles descobriram a, é, esses fósseis com milhões e milhões de pessoas enterradas, e por cima colocar as catedrais. É, então, entre os dentes, eles descobriram as partículas da hercínea peste. Tá? Então, a, descobriram é, aproximadamente cento e poucos milhões de pessoas. Tá, agora, vamos analisar aqui uma coisa muito importante: fatores que levaram à degradação. Na Idade Média. Vamos entender os fatos da história. Primeiro, a proibição da Bíblia foi um dos fatores é, tremendos, ter proibido a Bíblia na, a, naquela época. Segundo, a falta de leis sanitárias. Terceiro, a extrema falta de higiene. Quarto, a falsa crença. Que a água provocava doenças. Depois vem a contaminação cruzada, superstição e caça predatória aos gatos. Tudo isso favoreceu a, a, a peste negra. Agora, vamos mostrar para vocês é, é, um fato é, maravilhoso, há alguns milhares de anos antes da peste negra. Olha só. Então, havia completa harmonia lá com Moisés, milhões de pessoas, se você visse as barracas tudo bem organizada, tinha lei para tomar banho. É, o que que Deus falava? Todo aquele que vier para me adorar na, no Santo Sábado tinha que lavar as suas vestes toda semana, tinha que tomar banho e limpo perante a presença de Deus. Outra coisa. Quando alguém ficava doente, havia um ambulatório fora do arraial. Para quê? Para não haver as contaminações cruzadas. Ele era tratado fora do arraial. Quando alguém morria, se fosse quatro homens que fossem carregá-los, carregaria, eles chegassem lá, enterravam o murimbu, enterravam o falecido. Eles teriam que tomar banho, la la lavar as suas vestes, tomar banho, e ficar lá dois dias. Uh, aproximadamente dois dias para purificarem. Então, essa história de purificarem é, é, é muito sábio, assim, para não levar doença lá para o arraial. Se eles ficassem doentes, eles ficariam lá fora mesmo, seria tratado. O sangue pertence a Deus, a gordura pertence a Deus, Deus pediu. Né? É, e, e todo aquele processo, onde milhões de, milhões de pessoas havia organização. Cada homem tinha que ter a sua pá. Ah, ah, Para quê? Se ele fosse ao banheiro, fosse defecar lá atrás das dunas, ele tinha que cavar e enterrar as suas fezes. Para que a mosca não caísse no prato de alguém, mosca contaminada. Então, olha a diferença, a organização. É, é, Salmos 46, 10 diz: Aquietar-vos e saber que eu sou Deus, serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. Então, a mensagem de, a, de Deus está intrinsecamente ligada à mensagem de saúde. No mesmo lugar que Deus deu os dez mandamentos, Deus também deu a mensagem de saúde. Então, a teologia não consegue separar a mensagem de saúde dos dez mandamentos. É impossível. Os dois andam lado a lado para salvar vida física e espiritual. Eu tenho alguns pacientes que eu nunca dei estudo para eles, mas que hoje a, a, tem pacientes que hoje, a família toda, foram batizados, mas eu nunca dei estudo. E por quê? Conheceram a verdade, e a verdade os libertou. Então, a, qual foi a maior falha da Idade Média? É Eles a, não leiam a Bíblia. João 8,32 diz: e conhecereis a verdade, a, e a verdade os libertará. Lá tinha tudo. Tudo que eles precisavam de leis sanitárias, como cuidar do moribundo, tomar banho, lavar roupa, a higiene, porque Deus é santo e puro. Ah, então hoje vem a modernidade. Amigos, se você perguntar para qualquer cientista na Alemanha, da NASA, né? esses super cientistas, é falar sobre doenças, se você perguntasse há dois anos atrás. Eles iam dizer, nós estamos preparados para todo tipo de calamidade. Hoje, os nossos computadores, nossos medicamentos de última geração é, são muito diferentes do que na, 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 na Idade Média. Então, a gente não tem nenhum medo. Se você vê na televisão as pessoas dizendo, ah, esse vírus que apareceu é, é uma coisinha simples. E, e, e quantos milhares de pessoas foram dizimadas? Agora, pior ainda, são as doenças que foram é, extintas e estão todas voltando com essa alta tecnologia, com essa quantidade enorme de medicamentos. Então, por exemplo, as doenças causadas por vírus, a dengue, em 1980, o governo brasileiro declarou que a dengue foi extinta. Já voltou e já matou milhares de pessoas. Febre amarela, super gripe. Aí nós podemos. São várias, né? Além do Covid, as causadas por bactéria, a cólera, tem matado muita gente por esse mundo afora. A tuberculose está voltando com todo o fôlego. Lamentavelmente, esses dias eu atendi a esposa. Um, esses dias não, algum tempo atendi uma esposa é, de, um, de um pastor com tuberculose em grau bem avançado. Nenhuma clínica quis aceitá-la. Eu tive que adaptar. Conversei com a minha turma se elas iam aceitar essa pessoa, eles aceitaram. Falei, então vocês vão usar a luva, a máscara e vamos atendê-la. Ah, depois de um certo tempo, graças a Deus, isolou, a Deus a curou e ela está 100% curada. É, causadas por protozoário, leishmaniose, malária, ah, essa ideia agora de que a gordura de porco é a melhor gordura para se comer. As pessoas estão comendo, voltar a comer gordura de porco, muito, milhares e milhões de pessoas estão comendo gordura de porco, mas, meu amigo, a gordura de porco é, tem. Ah, todo... O porco tem partícula da hercínea, a hercínea peste, tem partículas que mata crianças todo ano com diarreia, problemas pulmonares e várias outras doenças. Fora isso, a, a, além da, da estricnose e tantas outras doenças, que tem no porco, é intrínseco ao porco, é, e Deus sabe muito bem disso. Tem também a, a, o bacilo de Hansen. O bacilo de Hansen está lá na, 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 é, na gordura do porco. O, qual é a doença que provoca o bacilo de Hansen? É a lepra, gente, a hanseníase. E não, não fique surpreso, dentro de alguns anos, se Jesus não voltar. É, a, a, eles vão ter que, que, que a, abrir novos leprosários, porque a, o, essas, a, como se diz, os ambulatórios estão atendendo quase toda semana pessoas com lepra. Você já imaginou por quê? Porque não respeitam a, a Bíblia, assim como foi na Idade Média superbactéria. Olha, não era para existir superbactérias, se nós temos super supermedicamentos, nós temos super equipamentos, tecnologia de sobra. Mas como? Por quê? Porque há um abuso muito grande, há grandes laboratórios é, entulharam as pessoas de antibióticos, né, antibactericidas. E isso favoreceu a resistência às bactérias e o problema é que bactericida normalmente matam as bactérias boas matam as ruins também mas fortalece as bactérias ruins esse é o problema então a, o certo é terminou de tomar um, um bactericida um antibiótico tem que repor a microbiota todo dentista deveria fazer isso Todo médico, cirurgião, deveria ensinar os pacientes: olha, eu vou te passar um antibiótico agora que é muito importante porque você fez a cirurgia, você vai tomar tantos dias e tem que ser por poucos dias. É, não é como aquela história de tomar antibiótico por três meses, né? Bezetacil, eu sei que alguns de vocês já tomaram bezetacil e aquilo lá foi um veneno para acabar com a microbiota intestinal. Então, toda pessoa que passa por uma cirurgia, nem que seja de dente ou o que for tem que repor a microbiota, porque senão as bactérias vão ficar resistentes e quando vier uma doença, é dificilmente pode ser revertido. Em 1980 e pouco, a AIDS 82, a AIDS começou a aparecer e matou milhares de pessoas. Eu tive um amigo muito querido, a, a última vez que eu vi, eu fui visitá-lo, ele estava pingando sangue pelo corpo e ele tossia sangue. Aquilo arrepiava ah, do dedão do pé até a orelha, né? Ah, e a mãe dele entrou e eu falei para ela colocar a roupa, uma roupa protetora, e a mãe não, ele é meu filho, mas eu dizia para ela: põe, mesmo sendo seu filho, a senhora pode pegar, porque o sangue, quando ele tossia, o sangue ia assim um metro e pouco de distância. É, lamentavelmente, quando ele morreu, lacraram ah, o caixão dele. A AIDS. É, ele, quando eles foram mar, fazer o um marcador, é, a, esqueci o nome, a, a data. É, a, quando ele começou, eles, a, eles conseguiram fazer isso, o rastreamento. Tem um nome científico, o rastreamento da AIDS. Eles chegaram em 1930, na Guerra do Congo. Quando acabaram os alimentos, eles começaram a comer a, os macacos. E ali. Uh, macacos contaminados uh, se adaptaram, às, os vírus se adaptaram até 1982, levar a AIDS. É, ebola também foi a mesma linha. Uh, as pessoas tinham a mania de comer o cérebro de macacos em alguns países na, na, na África. E como o um morcego picava o macaco, o macaco ficava lá, tranquilo, não tinha nenhum problema. Alguns morriam, mas, mas o vírus foi se adaptando até levar o ebola e matar também centenas de pessoas. A dengue começou a ah, um vírus só pela dengue. Ah, nós vimos que na dengue, com toda a tecnologia, muitas pessoas morreram com dengue hemorrágica. Mas, amigos, não se espante, foi uma falha dos da, da, da laboratórios. Por quê? A Anvisa orientou que os profissionais dessem paracetamol na dengue. Paracetamol usado mais de quatro, cinco dias, o que, que ele faz? Ele leva ao sang a falência do fígado, sangramento do fígado. Então, a maioria das pessoas que morreram de dengue hemorrágica não foram por dengue hemorrágica, foi por excesso de zelo de profissionais. Então, o paracetamol, quatro, cinco dias, ele leva a falência e teria que fazer o transplante. Não lembro de nenhum caso de transplante, a não ser algum milionário que conseguiu alguma coisa assim, mas não teve. Então morreram centenas de pessoas. Quando a Anvisa viu o erro que eles fizeram, eles voltaram atrás e falaram tira o paracetamol, tira, porque ele pode levar a falência do fígado. É, e, e a Anvisa não foi na televisão, não pediu perdão. Se fosse no Japão... O, o diretor da Anvisa seria preso, o, pessoa, o dono do laboratório é, de, de, de medicamento teria que ser processado e indenizado as famílias. Lamentavelmente, né, é, nós estamos aí na América. Assim, eu amo a América. Lamentável não, lamentavelmente é o que fazem com a América. Ah, é um só mosquito levando três doenças. Né? Mas aí veio também a gripe aviária. Com a gripe, ah, também a gripe suína, elas se adaptaram e veio parar no homem. Ah, essa adaptação levou a algumas adaptações no mundo animal para chegar até o Covid também. A gente não sabe se isso foi uma adaptação no mundo animal ou se foi uma adaptação de laboratório, eu não sei, mas. É, é, não importa se isso foi de laboratório, se foi uma adaptação humana, porque o AIDS foi é, é uma adaptação no mundo animal, a gripe aviária, a gripe suína, a ebola, mas não sei do corona. O que a gente sabe que é vírus. E vírus, a, nosso, nós temos que preparar o nosso corpo para que ele tenha resistência imunológica. Esse é o mais importante. Então, uma coisa bem clara, deixa eu uh, dizer o seguinte: é, AIDS não veio do alface, não veio do brócolis, veio de um vírus ali numa mutação entre animais. Então, é, a outra coisa, ebola não veio de, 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 de frutas e verduras, veio de uma mutação de animais. E a maioria desses vírus são de mutações entre animais. Se a maioria, as pessoas não usasse tanto produto animal, não teríamos tantas doenças degenerativas. É, então, ah, deixa eu só mostrar algumas pesquisas que o mundo tem. Essa aqui é, a, é, uma, é uma árvore é, da Austrália. Então, está aqui a pesquisa. Essa, os australianos pesquisaram. Essa árvore, ela é antiviral, ela, ela mata vírus. E a Austrália está lá agonizante, estão pre... a... a... prendendo pessoas, todo mundo, para quem não, não, não quiser tomar a vacina. Eu não estou dizendo para você tomar ou não tomar, vacina é algo muito pessoal. E se me perguntarem, quando pergunta no meu consultório, eu digo: olha, é pessoal, você quer tomar, você toma, e você não quer tomar, é porque nós temos o direito para dizer sim ou não. Então, essa árvore lá, ela é altamente antiviral, e ela trata vírus. Ah, mas é uma árvore na Austrália, disseste bem. Nós temos também a, uma, uma planta é, a, muito conhecida no Brasil, que ela também trata vírus. Ela é anti-inflamatória, ela é bactericida, fungicida, usado para dores no corpo, artrite reumatóide. A oncária tomentosa. Mas eu vou traduzir para você é a unha de gato. Não falta pesquisas sobre a unha de gato, tá bom? Tem mais. Olha, algumas pessoas é, disseram que estava tomando é, tomar o chá da folha da girobeba, que é a Solano paniculato. A Solano paniculato é outro outro antes viral. Eu até coloquei aqui embaixo pesquisas científicas, tá? Mas tem várias. Ah, com a solano paniculata. É antiviral. Nós temos também relatos de pessoas que tomaram a trantos barbatos, né? que é o nosso boldo brasileiro. Tá aqui, coloquei três pesquisas ah, é, para que você não tenha dúvida. Não é porque essas pessoas tomaram que tem as pesquisas. Não, meu amigo. As pesquisas já tinham sido feitas há muitos anos. Olha. 2010 fizeram pesquisa. 1998 fizeram pesquisas ah, com o Boldo brasileiro, e em 19... 2012 também. Então, são pesquisas científicas ah, mostrando que essas plantas são antivirais. Tanto para gripe quanto para a Covid. Para vírus, é vírus. Então, nós temos, ah, Deus deixou coisas é, simples. Ah, nós temos aqui, agora eu vou mostrar para vocês, as duas ervas que nós usamos. É, então, tem isso, target, né? a, target, a Patula. A Target, ela é fenomenal. Um amigo meu, conhecido meu, médico do Amazonas, Dr. Hadija, é, é, ele, ele desenvolveu esse projeto, ele salvou mais de mil pessoas com dengue, doenças virais, e ele pediu João, continue esse projeto uh, em Goiás. E nós continuamos. Uh, uh, aqui estão as pesquisas, mas olha, tem muita pesquisa, gente. Sabe o que acontece? Eu um, dói meu coração quando alguém fala que tratou com uma erva. Eu até estava vendo essa. Aí tem outra erva aqui também, a chinchona, né? Que é a quina-quina, não falta pesquisas com a quina-quina. E aí eu vi na, na internet eles colocando lá, é fake. Quina-quina não, não trata malária, quina-quina não serve para nada disso. Gente, é um pecado, essas pessoas vão ter que pagar por fazerem essa covardia. A quina foi o que salvou milhares de pessoas com malária. E malária é o quê? Ah, qual que é o problema da malária, né? É, quantas doenças aí, a, não só na malária, mas o cólera também, a quina salvou centenas e milhares de pessoas. Então, o que, que nós fizemos? É, nós, na, quando começou a dengue, eu falei: bom, vamos pegar alguns antes virais. Nós fizemos. A, primeiro eu comecei com os meus pacientes. Então, nós juntamos, vamos lá, é, para a Covid nós pegamos lá, planta, olha, deixa eu só mostrar aqui, a, a, o cravo, vocês conhecem esse cravo? Ele tem o um nome popular de, de cravo de defunto Depois colocaram o um nome mais bonitinho, cravo da vitória, né? Ah, é muito bom. Tá, então você pega lá, planta ele, no, você pega seis folhas do cravo e três cravos, se tiver cravo, se não, vai só as folhas. Uma colher de chá, da, veja aqui, seis folhas é a haste das folhas do cravo. Tá? Deixa eu ver se dá para ver. Aqui as hastes, essas folhas. Umas seis. E, e os cravos. 600 ml de água. Veja que para 600 ml de água, você só usa uma colher de chá, de quina a quina. Porque ela amarga até a orelha, tá? Pode colocar uma, uma colher de chá, uma colher de chá boa. Você vai ferver primeiro a quina durante uns cinco minutos. Aí depois você joga as folhas e o cravo para ferver mais dois minutos. Vai dar aí sete minutos. Tampa, desliga e deixa. A, a, pode deixar esfriar, abafado. Só que tem um detalhe: depois você coa. Para tomar, você vai ter que tomar, coloquei até em negrito, sempre quente, 200 ml três vezes ao dia. Nunca tome frio. Meu desafio, se tiver algum colega nosso profissional da área de saúde, enfermeiro, psicólogo, dentista, médico. Qual que é o meu desafio, meu amigo? Se dá esse chá para o paciente que está lá com, a, com as petequias, está com a, o braço todo manchadinho e fica por ali, dá 200 ml, vai tomar 200 ml três vezes por dia, fica por ali, meu amigo. 20 minutos as petequias elas vão desaparecer, quer dizer que as inflamações começam a desaparecer na sua frente. Em três dias ele volta a trabalhar, cinco dias ele está jogando bola. Tá? É, então, a, agora vamos lá. Só um, um fato. Uma, a mãe de um diretor de um dos nossos hospitais adventistas, não vou falar o Estado, senão vocês vão saber quem é essa pessoa, ah, mas ah, ele pegou dengue, a, desculpa, ele pegou Covid, a esposa pegou, os filhos pegaram, e ele falou: mãe, vem para cá. A senhora pegar logo. Isso foi o ano passado, começo do ano passado. E aí ela falou. João, o que, que eu faço? Será que eu vou? Vai, mas leve esse chazinho. Então, ela levou tudo em pó, tudo bem medido. A, a prefeitura me deu um caminhão, eles iam jogar fora. Isso salvou muita gente, um caminhão de, a, do Target, que é a, a nossa. É, aqui, a o cravo da Vitória, um caminhão não, uma, uma caminhonete, é, aqueles caminhãozinhos menores, cheio, a desidratamos e, e, e trituramos. E aí, passei para ela, falei, olha, a senhora vai tomar. A senhora, tome e, e vai, sem problema. E também a alimentação, é claro. Aí, deu um mês, não tive notícia dela. Quando deu uns dois meses, ela ligou para mim, doutor João, eu não pego... A, a, todo mundo aqui pegou, eu não pego. Eu, a, a senhora está no meio de. Estou no meio, ando para tudo quanto é lado. Não pego. Falei, olha, e nem vai pegar, porque a senhora está tomando um antiviral. Como é que pega tomando um antiviral? Então, assim, isso é coisa barata. E eu vou falar para vocês. Nós fizemos uma caixa de primeiros socorros na igreja. Eu coloquei lá o nebulizador. Depois eu vou falar sobre isso. Colocamos tudo. Ah, e coloquei tudo escrito o que, que cada família deveria fazer. Deixamos lá. Quem pegasse o Covid, levava a caixa, cuidava da família, depois devolvia aquelas ervas e, e, e tudo que estava lá que tinha que ser devolvido, eles devolviam. O equipamento também, ah, o nebulizador, e eu nem sei onde está essa caixa. A última vez que eu fiquei sabendo, estava na casa de um pastor da Assembleia, que estava morrendo de Covid, e graças a Deus nós conseguimos salvá-lo também. Estava muito ruim. Já está ótimo. É, tá, então as famílias da igreja, é, nenhum teve que ser hospitalizado. Nenhum. Então, isso não é fake. É, e eu não estou fazendo propaganda para vender nada. Assim, um produto, oh, vou vender o chá. Não, você planta, você consegue. Aqui na, na internet você pede, né, esses fornecedores de ervas aí, manda para vocês. Então, não, não é minha intenção. Uh, o que eu quero dizer é que é uma pena que muitos dos nossos morreram por não acreditar em tratamentos naturais. Muitos dos nossos pastores. Então, eu fiz todo um trabalho com a nossa associação. É, a, a, aqueles que, que mudaram os hábitos, aqueles pastores que seguiram as dicas, né? olha, não tiveram problema. Mas a, a, alguns, lamentavelmente, né Mas teve só. Teve um só que foi a óbito, mas uh, lamentavelmente. Mas vamos lá, a, é, deixa eu só... Aqui, vocês estão gravando, não é isso? O, o, tá, né? Tá gravando? Sim, estamos gravando, estamos. Então, beleza. Então, aqui, uh, eu, eu uh, vou deixar esse protocolo, é bem simples. O aça é para DPOCs, doenças pulmonares obstrutivas. Ele tira alguém da pneumonia. É, em três dias que tomar, pessoal. Então, a, a, a COVID matou muitas pessoas com pneumonia. E meu cunhado, quantas? Meu cunhado, quantos... o um amigo dele morreu, o um outro colega dele morreu. Minha esposa falou: não, eu vou para lá, porque senão ele vai morrer também. E ele estava morrendo de medo. Seguimos isso aqui, uh, e, eu, uh, e ela foi orientando ele uh, com COVID. A esposa ficou com medo do marido, correu para a fazenda. E aí ele ficou sozinho na cidade. Minha esposa ficou na casa da irmã dela e tratando do irmão dela também na mesma cidade. É... E graças a Deus. Ah, outra coisa também é o nebulizador. Ah, quem tem doenças, as DPOCs, o nebulizador é barato. Uns 150 você compra um nebulizador. Está é, aqui a receita. A usar por uma semana. Já tem pesquisas em cima com esse nebulizador. É, Para quê? Para sinusite, rinite, bronquite, em uma semana limpa, sai coisa é, do arco da veia. Então, aqui a gente coloca lá o soro fisiológico, água oxigenada, volume 10 a 3%, e o bicarbonato. Qual é a lógica disso? Uma célula, um pulmão doente, ele tem que estar com apóxia, baixa oxigenação, é, com bem ácido inflamado. Então, com a fazendo a nebulização, ele vai desinflamar, ele vai é, aumentar a oxigenação, tá? E vai cortar a acidez. Primeiro ele corta a acidez, a, reduz a inflamação e tira do estado de apóxia, né, que vai voltar a ventilação, a oxigenação. Tá aqui um xarope bem tranquilo, bem fácil de fazer também e e tem uma planta aqui que ela é antiviral, que é a coroa de Cristo. Quando a pessoa estava com muita tosse, é muito ruim, muito inflamado, a gente orienta a usar, nem precisa chegar nesse estado. Em três dias, o pulmão volta a funcionar bem, porque ela é antiviral também. Tá. O probiótico estimula a imunidade. A gente, é, nós temos aqui a cetilcisteína. Que é para DPOC, mas ela estimula a imunidade. A, a acetilcisteína é um aminoácido, não é remédio. Então ela vai de tabela se transformar em glutationa. A glutationa deixa a pessoa com a imunidade lá em cima. tá? O própolis a gente sabe que é bactericida, fungicida e antiviral. E é anti-inflamatório, tá? Que como usar a vitamina D? Não preciso nem falar. O zinco estimula a imunidade e eu repetir que é aqui na Quina. Então é isso, alimentos ah, inflamatórios é, ah, e que estimulam os trombos. Quais são os alimentos inflamatórios para que abaixa muito a imunidade? O açúcar, leite com açúcar, queijos, ah, as gorduras animais, é, corantes, conservantes. Então as pessoas ficaram em casa, não receberam nenhuma instrução. Fique em casa. Começaram a engordar, ter depressão, estresse, ficarem doente. Quando ficava doente, ia para o hospital e era entubado. Amigos, olha, água é uma coisa simples que Deus deixou, que não deixa você ter vários tipos de câncer. a oxi... Re... Exercício respiratório, confiar em Deus, dormir bem, tá? Equilíbrio na maneira que você veste, na maneira que você come, a praticar exercício, tomar sol e alimentação, é, tente conhecer os alimentos inflamatórios e os alimentos anti-inflamatórios, tá? Ou você tenta conhecer os alimentos mais ácidos e os alimentos alcalinos. Frutas e verduras normalmente são alcalinos e são anti-inflamatórios, tá? É, a, a, a ciência tem se multiplicado, é, tem Estado cada vez mais avançada, mas isso é, é, pode não ser uma bênção, porque isso pode ser uma faca de dois gumes. Ah, imagina só a ciência pegar o vírus de um, ah, de um cachorro louco com o HN1. Sabe o que eles podem transformar em zumbis pessoas que vão cair nos pedaços, é, pessoas andando pelas ruas. Então, assim, vai chegar um momento que essa história de que a ciência multiplicará é, já está muito próximo. Sabe, essa, essa brincadeira de brincar com vírus, manipular, podem gerar doenças horríveis. E o que, que resta para nós? O que que Apocalipse fala? Apocalipse 11, 18 diz: É chegado o tempo para destruíres os que destroem a terra. Então, Deus vai castigar. Ah, quem está fazendo isso? Apocalipse 16, versículo 11. E por causa das suas dores e por causa das suas chagas, blasfemaram do Deus do céu e não se arrependeram das suas obras. Ah, o tempo da graça não durará muito mais. Deus está retirando da terra sua mão refreadora. Por longo tempo, ele tem falado aos homens e mulheres mediante... A atuação do seu Espírito Santo. Mas eles não têm atendido ao apelo. Agora está falando a seu povo, através de quê? Ao mundo, por meio de seus juízos. O tempo desses juízos é um tempo de misericórdia. Para os que ainda não tiveram oportunidade de aprender o que é, o que é a verdade, o Senhor olhará para eles com ternura. Deus está simplesmente jogando gotas a. Ah, da sua misericórdia. Esses juízos são apenas pequenas gotas. E é hora da gente mudar os nossos hábitos. É conhecer mais um pouquinho do amor de Deus. Mudar os o pagar caro, que é mudança de hábito. Então, Deus se importa com você. Por isso que lá no Monte Sinai, ele deu os dez mandamentos. Mas ele deu a mensagem de vida e saúde. Deus se importa com o que você pensa. Com seus medos, com as suas frustrações, medo do que será de você no futuro. Deus se importa com o que você sente. Deus se importa com o que você faz. E no, mesmo na tempestade, quando tudo parece que falha, confie em Deus. E eu creio que Deus proverá. E Deus tem deixado. A, sabe, a, às vezes as pessoas olham para mim e falam: esse cara é louco. Né? É, eu peguei COVID duas vezes. Mas nenhuma vez, graças a Deus, fiquei de cama. Uma vez eu só descobri porque eu estava comendo jirubeba. Botei da Bahia, esses aeroportos, é, tudo exprimido. Botei da Bahia e tô lá comi jirubeba. Falei, não, esse trem não presta não. É, tá com gosto de isopor, não tinha nada. Aí todo mundo começou a olhar para mim, né? É, é amarga. Mas amigo, se você mudar os seus hábitos, pedir Deus sabedoria para estudar, se preparar porque são apenas gotas é, dos juízos de Deus, porque muitas coisas virão e nós precisamos nos preparar, conhecer, porque conhecimento é liberdade. Assim como eles proibiram a Bíblia naquela época, eles estão proibindo a verdade, vai ser proibida a verdade. Eu não falei nenhum nome aqui porque senão não vai dar certo, mas vai ser proibido muitas coisas no futuro. E é importante a gente aprender. Sabe o que vai nos resguardar? É o conhecimento da palavra de Deus e o conhecimento da mensagem de saúde. As pessoas vão te parar na rua e falar: João, por que, que você tem saúde? E minha família não tem. O que está que acontecendo, João? E é uma oportunidade você falar do amor de Deus através da mensagem de vida e saúde. Muitos países não têm mais conversão. Na Alemanha, quando eu estava lá, o pastor dizendo: aqui não converte em alemão. Então, a melhor forma de ganhar alma é através da mensagem de vida e saúde. Sabe o que aconteceu? Um casal que assistiu meu seminário ficou sabendo que um prefeito, um ex-prefeito de uma cidade lá, tinha é, tido um acidente e eles iam amputar a perna dele. E ele, a, ele, ele pediu para esperar um pouquinho. E aí, esse casal foi lá e falou: Olha, nós ficamos sabendo a situação do senhor, uma autoridade na Alemanha. E aí, eles falaram assim: tem um cara lá, um, um rapaz bonitão, <laughs> lá em, em, no Brasil, brincadeira aí pelo bonitão, mas é, pelo menos de coração, né? É, que ele pode salvar a perna do senhor. E ele, mais incrível, ele falou: não, eu quero, eu quero, por favor. E aí, eles, eles começaram. Eu passei o tratamento, começaram a fazer, mandaram fotos, eu nem sei mais onde tão, estão essas fotos. Mas graças a Deus, para honra e glória do nosso bom Pai, nós salvamos a perna de uma pessoa. Os adventistas salvaram a perna de uma pessoa que não quer mais saber de Deus. Então, é a melhor forma de quebrar corações. Isso faz uma diferença muito grande. Amigos, obrigado pela oportunidade. Um prazer estar aqui com vocês. Tem alguma pergunta? Não tem? Então, foi um prazer. Deixa eu ir embora. <risos> Brincadeira. <risos> com certeza, doutor. É... Consegue parar de compartilhar a tela? Isso. Perfeito. Com certeza temos perguntas sempre para o doutor Vaz. É, é praticamente impossível, Dr. Vaz, fazer uma live e não ter perguntas, né? Porque realmente é, há soluções para muitas é, enfermidades aí, né? E nós tivemos algumas perguntas aqui pelo WhatsApp, nós recebemos, né? Pelo YouTube também. É, primeiramente, agradecemos pela palestra. Realmente, ela Legal. foi muito. E é, contento com o assunto, né? Que a é saúde para os tempos finais. É exatamente, pessoal, a escolha que nós fazemos vai ditar a nossa vida. Então, o que. E o doutor ele ampliou essa mensagem: não é só o que você se alimenta, mas tem um conjunto delas, né? O sol, o, mais por causa do, desse confinamento, quantos desenvolveram deficiência de vitamina D? E isso. como isso afeta? Até a gente viu muito questão aí de é, depressão o pessoal ficando é sem energia não queria fazer nada é está é, tudo ligado né então assim Deus deixou para nós essa mensagem justamente para que nós é, como o Dr. Basso falou agora um ótimo exemplo todo mundo com falta de saúde o que você tem que você tem saúde o que acontece é exatamente essa mensagem que vai ela vai ser um braço da terceira mensagem angélica né então a gente tem isso. que ela realmente para levar adiante, pessoal. E vamos lá pelas perguntas que fizeram. É... Eu vou ver se eu consigo acompanhar elas. São muitas, mas eu não vou bombardear o doutor Vasco porque <laughs> senão não dá. Obrigado. <risos> <risos> Temos que ser moderadores aqui também. É, tivemos uma pergunta no no YouTube, né, que perguntou assim: é, que está sofrendo de bursite no quadril. E qual seria um chá melhor? Porque ela tomou um remédio chamado Nivux e urinou sangue. É Isso, isso. Olha, esses medicamentos são maravilhosos lá no papel, mas na prática há uma, sempre uma contraindicação. A bursite é toda aquela dieta sem açúcar e carne vermelha, porque está no processo inflamatório. É, ele pode fazer a, algumas coisinhas simples. Por exemplo, um cataplasma é, nós já ajudamos muita gente. Então, por exemplo, sendo quadril, ele vai gastar aí umas 5 colheres de sopa de carvão em pó. compra o um carvão barato, aquele do churrasco, é, de eucalipto. Então, umas 5 colheres de sopa de carvão em pó, umas 5 colheres de sopa da linhaça em pó, uma colher de sopa do açafrão, e pode pôr aí umas 20 a 30 pimenta malagueta. Não é para comer. A pimenta malagueta sem a semente. Soca, põe tudo na panela, põe água e, vai me... e leva ao fogo. Então, ele vai virar uma pasta, uma massa. Ela é uma massa bem legal, ela gruda. Ele vai colocar em toda a região onde ele sente a dor, todos os dias, e que vai ficar mais ou menos quase um centímetro de espessura. Ele tem que deixar ela lá mais ou menos três horas. Ele pode fazer isso à noite. Ele puxa toda a infecção. A segunda coisa também é uma alimentação tão bobo, tão simples, que regenera ossos e cartilagem que é o, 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 o gegelin. Então você pega uma colher de sopa cheia de gegelin, coloca num copo com água e deixa de molho à noite. De manhã coa e você pode fazer um leite dele, pode bater com fruta, pode comer uma vez ao dia, tá? É, isso aí, só isso já basta para desinflamar e a dieta dele. Ok. Obrigado, doutor. É, tem uma aqui no chat do, do Zoom que fala bem assim: ó, minha mãe tem DPOC nos dois pulmões. Faz quimioterapia e é fumante ainda, infelizmente. Minha dúvida seria se ela pode tomar os chás indicados. Olha, é claro que ela pode. <laughs> Para quem fuma, ela pode tomar chá de cascavel, que não vai ter problema de casca de cascavel. É, é, Então, assim, ela pode usar esse chá, sim, com certeza. E uma coisa que vai ajudar muito ela é a cetilcisteína. É, durante aí uns dois meses, de manhã e à noite. E outra coisa também que vai ajudá-la é o nebulizador, aquela receita com bicarbonato, porque ele vai, ele vai tirar a acidez, vai melhorar a, vai melhorar a oxigenação e cortar as inflamações. O aça-peixe também é muito boa, tá? Excelente, excelente. Muito obrigado, doutor. É, tem uma pergunta interessante. Foi feita assim: Como podemos realizar uma feira de saúde na nossa igreja? Que tipo de atividades podemos promover? Olha, hoje a, as feiras são muito, é, muito é, bem comportadinhas. É, mas você pode seguir aquele projeto da, da das feiras a igreja tem você entra na internet como montar uma mas seria interessante você colocar também é a, a, é uma, uma área uma, uma, uma barraca só de ervas e você servir os chás então ia chamar muita atenção né é por exemplo a, o chá do cravo com, com a quina, você dá de graça, né? É, durante a feira, falar de ervas, porque nós temos coisas simples, a, a alimentação. Então, a gente fala de tantas coisas: vai aferir pressão, vai aferir glicose, vai não sei o que, faz o que todo mundo faz. A gente deveria fazer, talvez, algo diferente, né? Algo na nossa área também. Perfeito, doutor. É. Uma outra que fizeram foi o seguinte: hum, deixa eu ver aqui seu. Se pergunte, por favor, se existe alguma coisa para curar doença celíaca? Algo natural, porque para a medicina tradicional não existe cura, sou celíaca. Não, a, a, a celíaca é uma doença autoimune. O que ela precisa entender é que o sistema imunológico ele identifica a proteína. Uh, bom, primeiro ele não. Ela, ela nasceu sem as enzimas para quebrar essa proteína. Então todo celíaco acha ruim se celíaco é, é claro, só que ele tem um problema mais sério, ele tem problema com outras macroproteína. Se ele é celíaco, ele vai ter sempre problema com leite e o médico vai dizer para ele uh, que o problema dele é só a lactose, tira o açúcar do leite. Não ele tem muito problema com a proteína, com macroproteína, a beta-lactoglobulina, a caseína do leite, então ele não deve usar nada, mesmo sem lactose. Então, assim, o que pode acontecer com o celíaco, eventualmente, não, a, a, ter menos reação exagerada, é repor a microbiota, tá? ele tem que repor a microbiota, é usar a, a glutamina, porque a gluta, o celíaco, ele vai perdendo a ponta das, é, é, das velocidades. Então, para repor a, a glutamina ajuda a repor a, o chá de, de capim cidreira E outra coisa para mais emergência ainda é se um dia ele está viajando e comer algo é, que descobriu que tem a, que tem, que tinha glúten, aí ele toma lá uns 4 a 5 comprimidos de carvão, porque neutraliza na hora. Mas ele não vai viver comendo carvão, senão ele está no sal. O carvão é só para as emergências, tá bom? E repor a microbiota é bom que dá mais resistência imunológica para ele. Muito bom, exatamente o que você acabou de comentar na última frase e que você comentou sobre sua palestra, que os medicamentos eles acabam destruindo, né, as bactérias boas, ruins. E a pergunta era como repor a microbiota. Então, olha, existem alguns probióticos bons e baratos. O Bio 5 Cepas é um dos mais baratos, vem com cinco famílias de bactérias. Você vai tomar um sachê antes de dormir. Então, você, o que acontece é que as pessoas repõem a microbiota, mas não dá comida para eles. Então, assim, você fez o galinheiro, colocou as galinhas, você quer ovos fresquinhos, né? Então, você vai ter que colocar comida para elas, de boa qualidade. Uma boa comida é a farinha da, da banana verde, Fazer vitamina com farinha de banana verde, com frutas, é, comer frutas e verduras para alimentar essas bactérias. Então, repor a microbiota é muito importante. E cuidar do fígado também, né? Que é, é muito importante também. Excelente. Eu acho que a gente está muito em sintonia, doutor, porque a próxima tinha a ver com o fígado. É, eu não quero bombardear muito o doutor aqui, porque eu quero que o doutor fale um pouquinho dos seus projetos também, do curso que você está fazendo, porque muitas dúvidas que estão surgindo, vão ser respondidas nesse próprio curso aí do doutor. Então, é, tem uma pergunta que fala bem assim: como limpar gordura no fígado e como está ligado a melhorar a capacidade de reter informações? Tem alguma, é, alguma conexão ou não? Olha que legal! É, essa pessoa já ela está falando tudo que ela tem ela tem má memória má concentração mudança de humor sonolência durante o dia às vezes insônia à noite é, leves tonturas boca amarga é, e aí vai às vezes até a visão começa a embaçar mas fígado meu amigo fígado está ligado ao cérebro então quer voltar a estudar é, repõe a, a trate do intestino e do fígado o fígado está ligado à menopausa, está ligado à baixa libido, está ligado aos nossos hormônios. Né? O fígado que libera lá uma enzima, ele pega o LDL, ele metaboliza todo o nosso colesterol também, ele pega o LDL, transforma em pregnenolona para formar progesterona, estradiol, DHH e testosterona. Então ele libera a enzimazinha famosa lá, que é hidroximetil, glutaril, coenzima, redutase, transforma o um delinquente, que é o LDL, em um hormônio nobre. Para formar todos os outros hormônios. Olha que Deus maravilhoso. E está ligado ao que nós comemos. E uma coisa interessante: a maioria dos profissionais não aprendem a cuidar, tratar do fígado. Maioria. Ah, deixa! Vamos observar até virar uma cirrose. Aí dizem que não tem cura. Esse é o problema. Esteatose grau 1, grau 2, grau 3, depois hepatomegalia. Aí a coisa descamba mesmo. Mas vamos lá. Uma, olha, você pode comprar na farmácia, é, ou loja de produtos naturais, a alcaxofra, a cápsula de alcachofra e da Silimarina. Tomar uma cápsula antes das refeições, para cuidar do fígado. Vai melhorar a visão, vai melhorar a memória, melhorar a pele, tá? Aquela história de acordar lisa, tá lisinha de manhã, à tarde, inflou o abdômen. É fígado, baixas enzimas, a sonolência, muita sonolência durante o dia e, às vezes, insônia à noite. Ajuda também na menopausa. Eu sempre falo que pior do que sogra na menopausa é a Nora na TPM. Todas as duas têm que cuidar do fígado, né? Porque se não cuidar, uma vai ter muitos calores e a outra vai morder o rabo do cachorro. É, quem que mora do rabo do cachorro? É a Nora, né? com a, te a tensão pré-menstrual muito forte. Cuide do fígado delas, que melhora, tá bom? é Você falou, fígado, e, a, e se cuidar do fígado, a, me a, a memória melhora. Tem uma erva que é excelente para o cérebro, mas cuide primeiro do fígado. Você já pode comprar ela pronta a fazer o chá. Se for, ah, é a centela asiática, a gotu cola tá? Pode comprar em cápsula e tomar. Uma cápsula três vezes ao dia. Ela é fenomenal. Só que não se iluda. Você tem que cuidar do fígado primeiro. Ou tome em cápsula ou tome em chá. No caso do chá, eu sempre coloco uma colher de sopa rasa de alcachofra, uma colher de sopa rasa de dente de leão, Você pode colocar uma colher de sopa rasa da, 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 da Silimarina, para 600 ml de água. Ferveu. Só que homem. Não gosta de carregar a garrafa térmica. Mulher carrega até um fogão, até um liquidificador, liquidificador na bolsa, mas homem não. Então, para quem quiser tomar o chá, a reação é mais rápida. Quem não quer, usa a cápsula antes das refeições. Duas vezes ao dia está bom. Tá? É isso aí. E para turbinar o cérebro, eu estou passando só por alto, mas eu estava tentando lembrar de uma erva muito boa: é a centela asiática. Próxima. Opa! É, doutora, não sei quanto tempo você tem aqui, só para a gente saber. Ah, seleciona aí mais, mais um, umas, umas cinco e a gente termina, tá bom? Excelente, excelente. Então foi até mais do que eu pensei, porque eu estava pensando em duas aqui, mas está ótimo. Cinco. É, tem uma pergunta aqui no YouTube que fala: como tratar infecção de repetição em bexiga neurogênica? Isso. Olha, gente, infecção de repetição é bactéria resistente. Não adianta, é bactéria resistente. Então, ele vai ter que repor a microbiota, primeira coisa. Pode usar lá. Se, se tiver muito inflamado, ele pode tomar a, a, o sachê ao levantar, ao levantar e tomar à noite. Se tiver médio, toma só à noite. Um, um, um bom suco é o suco de cranberry. Já compra ele pronto em loja de produtos naturais, compra um litro do cranberry. Ele é bactericida. Fungicida e um detalhe, ele limpa as células dos rins, os néfrons, tá? ele purifica os néfrons. Você vai pegar uma col... ah, 33 gramas do cloreto de magnésio, coloca lá e vai comprar uma romã grande. Tá? Se for média, pode ser duas. Lavou, corta com casca e tudo, põe tudo um liquidificador, bate bem e coa. Tá, você vai tomar um cálice três vezes ao dia. Gente, isso cura até o pensamento da pessoa que está com infecção. Repõe a microbiota, use isso daí. Se quiser usar um chá, pode usar um chá legal. Um bom chá também, que é anti-inflamatório e que é bom para os que dissolve as litígias renais, é um litro d'água, 3 colheres de sopa de camomila, ferve ali por uns 7 minutinhos. Quando você tiver para desligar o fogo, você coloca uma colher de sopa rasa do açafrão e desliga o fogo, deixa esfriar pensa num chá ruim, mas que a, a dissolve as pedras também. Você vai ter que tomar um litro por cinco dias, todo dia é essa coisa. Mas aquela história tá ruim, mas vai ficar bom. <laughs> a cura. Glória a Deus. Só a quarta a... agora. <laughs> ah, vamos lá. Contagem Ó, regressiva. Contagem regressiva, hein? É, acho que é uma pergunta que você já tem respondido com frequência, né? Como que a gente pode é, curar rinite, bronquite, sinusite, tudo que é ite aí? O que dá para gente fazer? Tem algum chá especial? Isso, gente, olha, o que mais estimula rinite, a sinusite, bronquite é a reação exagerada do sistema imune. Toda vez que você come a, derivados de leite, queijo, é, pão de queijo. A, Sorvete, essa linha que tem leite, essas macromoléculas, elas entram no organismo como se fossem bactérias, a LPS, lipopoli, a toxinas O sistema imune olha para ela e fala: Isso não é leite, isso é bactéria, que é uma, uma molécula grande. Então, assim, primeira coisa que você deve fazer é cortar esses alimentos, leites e derivados, tá bom? E quanto menos açúcar, melhor. Aquele, aquele nebulizador que eu ensinei é muito bom, muito bom. Outra coisa também é a cetilcisteína e o própolis. Se fizer isso, ó, vai começar a sair coisa do arco da... Tem gente que acorda mascando chiclete, meu amigo. É, porque vai ficando aqui nos sinos e aqui, ó vai ficando uma gelatina com mau cheiro. E aí quando ele, ele dorme, depois que ele faz a nebulização, começa a tomar, começa a descer. Hum, é, é, é bem interessante, viu? Mais limpa. <laughs> Excelente. Vamos para a terceira pergunta. E para o final, tem mais só três. É como curar enxaqueca? Então, a enxaqueca tem algumas linhas. Por exemplo, nós temos a má circulação, que pode provocar a vasocontrição cerebral. Então, como é que eu sei que uma pessoa tem enxaqueca? Quando ela tem formigações nos pés, formigações nas mãos, ela começa a, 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 a dor de cabeça vem, ela começa a ver estrelinhas, aquela coisa, ou tem zumbido no ouvido. A menstruação é bem desregulada, muito abundante. E pode ser do fígado. Então, do fígado, a, só que do fígado às vezes pode levar dois dias. Pode levar dois dias para aparecer. Você come hoje, é a tal da alergia tardia. Você come hoje, daqui dois dias é que vem a dor de cabeça. Aí você vai dizer: não, eu não comi nada que fiz mal ontem, né? Nem hoje, mas é algo que você comeu há dois dias antes. Então, pode ser do fígado. E a terceira também suspeita é má absorção da B12. Então, a, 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 isso. Você me deixou preocupado aqui, Adriano. Peraí, Adriana, oh, oh, como é seu nome? Tá aqui, no, aqui é Adriana. Não, é o William, sou o esposo da Adriana. É o William. <laughs> William. Então tá, então assim, há pessoas que tomaram medicamento para gastrite e úlcera inibe o, o, o sistema intrínseco da pessoa, o fator intrínseco. Então, ele não absorve B12, complexo B, selênio. Então, pessoas que tomaram remédio para gastrite úlcera. Podem ter enxaqueca crônica no futuro por má absorção da B12. Então, aí você vai escolher tratar do fígado, ou cuidar da circulação, ou repor a B12. E pode fazer os três também. Mas lembrando que tratar do fígado tem que evitar os alimentos aí que sobrecarregam o fígado. Diga. É, tem uma pergunta que chegou aqui no chat que falou bem assim. Meu bebê tem dermatite atópica. Tem algo que podemos fazer? Olha, se esse bebê está amamentando, de quem que a gente tem que tratar? Da mãe. A mãe poderia responder se ela está amamentando. Então a, o leite está indo contaminado. É, a mãe deve parar de tomar leite, queijo, é, açúcar, refrigerante, alguma coisa assim, né? Então ela está amamentando. É, se ela estiver amamentando, nada desses alimentos. É a mãe, não é tratar do filho, mãezinha, é tratar de você. Então, qual chazinho bom para a mãe? Primeiro, o chá de juízo, cria juízo. Tire tudo quanto é coisa que vai afetar a criança: leite, queijo, corante, conservante. Aí, quando a gente fala corante e conservante, ela vai tirar é, açafrão, urucum. Não, açafrão e urucum são corantes naturais, são os artificiais. Refrigerante, açúcar. Tire amendoim tudo que você que você sabe que pode provocar alergia tá aí é, chá de juízo isso mesmo então vamos lá um chazinho legal além do chá de juízo é, você vai pegar uma colher de sopa de macela e uma colher de sopa de capim cidreira para meio litro d'água ferve você vai tomar esse chá ferve ali uns sete minutinhos e vai tomar esse coa vai tomar a hora que desligar deixa esfriar abafado com vai tomar esse chá três vezes ao dia outra coisa também que você deve tomar é cinco gotas do óleo de rícino porque ele é antialérgico também se você fizer isso tomar mais água usar mais vitamina C a vitamina C inibe a, ex a ação exagerada do sistema imunológico ela vai fazer o papel do antistamínico também vitamina C você pode tomar cápsulas de vitamina C aí olha 200 miligramas para o seu filho que tem 150 miligramas você vai tomar tá duas vezes ou até três vezes ao dia 150 miligramas tá bom e seria bom você repor a sua microbiota porque você vai passar uma microbiota para ele cada vez melhor eu tenho quase certeza que seu filho nasceu de cesárea então, ele não tem uma microbiota muito bem formada. Então, vai ser interessante você a, aumentar aí, você tomar probiótico. Legal. É, última pergunta. Opa! Seria... Última pergunta. Che, chegamos, hein? Chegamos. Brincadeira. É, sobre COVID. Perguntaram, assim, que após é, ter COVID, né? É, se desenvolve uma indisposição, alguns é, casos de hipertensão também, né? E alguns casos, até falta de memória em, em curta, né? E aí eu, eu não para fazer, realmente, os sintomas existem mesmo? Existem, sim, provoca cegueira, muitas pessoas, algumas pessoas tiveram que amputar a perna, a AVC. Então, assim, primeira coisa, trate do fígado: dengue, cólera, malária, chikungunya, arrebenta com o fígado. E também o COVID. Cuide do fígado, vocês já tiveram a fórmula aí para cuidar do fígado. Segundo, a B12 vai lá embaixo, deve repor a B12, toda pessoa, porque os glóbulos brancos vão lá embaixo. É, é, é quase impossível uma pessoa sair do Covid, a não ser que ela esteja repondo a B12. Mas normalmente eles vão repor vitamina D, vitamina C, mas a B12 não, tem que repor a B12, comprar a B12. Ah, de preferência sublingual, mas e com metilfolato. Então, por exemplo, você pode pedir lá para o farmacêutico. Ah, se você conversar com o farmacêutico, é, mesmo para manipulação, eles fazem para vocês. Você fala: olha, eu quero a B12, é, 3 miligramas, a metilcobalamina, a melhor forma de absorção, e eu quero metilfolato, 4 miligramas. E eu gostaria que você fizesse é, sublingual porque gente é conversando se você a não sei que você vai lá paga a consulta por exemplo é, a, eu não posso passar para você mas se você um dia quiser consultar conosco aí eu passo prescrevo mas se você for lá conversar normalmente isso é um alimento natural a, a B12 é uma vitamina então eles não vão exigir uma prescrição tá e você vai tomar uma vez ao dia põe sublingual e é excelente agora mais Outra coisa também que poderia fazer, para aquelas pessoas que têm que voltar a aprender a andar, está muito fraquinho. É uma, uma amiga nossa, eu passei para ele, foi bem rápido. Você pega, compra o suco de uva orgânico ou 100% natural, meio copo, você coloca clara de um ovo, caipira e uma colher de chá de levedo de cerveja. Bate no liquidificador. Olha, fica até gostoso, é um shake, tá? mas isso levanta os glóbulos brancos muito rápido porque tem alguns aí que são veganos, são ah, ah, vegetarianos restritos não vão querer fazer isso mas eu passo ah, eventualmente meus pacientes e a B12 vai lá em cima tá é, é, e, e ele anima volta a andar ganha massa magra sai da sarcopenia é muito mais rápido tá bom recupera mais rápido. mas lembre cuide do fígado Hoje do fico da mensagem. Doutor, eu queria te fazer só uma última pergunta e depois eu gostaria que você falasse sobre o seu programa de saúde, que está sendo divulgado amplamente aí. O pessoal está perguntando aí é, como funciona tal. E a pergunta, eu queria saber se você conhece Clorela e se ela faz bom, se faz ruim, o que, que é isso. A clorela é uma alga de água doce. Ela ela é fabulosa ela é, também tem B12 ela tem ela é rica em proteína ela tem traços da B12 a outra alga também que tem B12 que é a a espirulina, é, que é quimiopreventiva é, a clorela ela também é ótima para evitar anemia ah, ela, eu uso muito clorela e com espirulina para que o paciente com câncer não tenha anemia, ela é um químio preventivo. Então, assim, ela é um super alimento. Ela é um, é um alimento, não é bem um suplemento, mas ela é um alimento aqui ah, quem tiver o privilégio, eu acho a clorela um pouquinho mais cara do que a espirulina. Então, ah, é, normalmente eu prescrevo mais a espirulina. Mas para câncer, eu, eu prescrevo as duas clorela e espirulina, como são super alimentos para não deixar o paciente ir para caquexia, que é ficar, vai, a célula cancerígena vai sugando a pessoa, ele fica só a capa da gaita, né? Bom, Bom para aqueles que querem saber mais, o doutor Vaz vai falar agora do programa dele, que ele tem, está sendo divulgado aí, fala um pouquinho para nós, doutor. Fala também alguns materiais que você tem aí disponível, o que você tem trabalhado, quais são os projetos aí também, para a gente conhecer um pouquinho mais aqui. Obrigado, William. É, olha, há, há alguns anos eu queria, eu, eu já vi vários cursos, são cursos ah, bons é, para médio, mas eu, eu já fiz assim, vários, eu queria é, criar um curso que qualquer lugar no planeta você pudesse salvar vida. A ideia é, é e sem ficar fazendo propaganda de equipamentos e sabe ah, tem muitos cursos com ah, que vendem muito equipamento ah, e assim eu não gosto dessa não é minha praia não, posso dizer que eu não sou contra não vou falar mal mas eu a essência William se você aprende, você pode chegar numa ilha, você pode chegar numa cidade de calção, né? É, e você começa a mostrar o seu conhecimento, você tem trabalho, então você vai poder salvar vidas, né? E a, e a ideia é que qualquer pessoa é, que quiser fazer esse, esse curso, é, ele vai a, ter um conhecimento bem amplo. Então, o nome do curso é Naturopatia Clínica Funcional e uh, nós temos vários médicos fazendo também essa turma das nossas algumas clínicas nossas né, boa parte delas tem profissionais fazendo médico nutricionista psicólogos é, e nós temos muitas pessoas uh, uh, que estão assistindo que são leigos mas que têm sede de aprender então esse é um conhecimento uh, para todos para quem quer aprender é, não precisa ser profissional. É, e o mais interessante, ele, ele, é, ele é nível de pós. Mas assim, a, sabe qual o maior público nosso? São mulheres de 50 anos, 50 e poucos anos. É para salvar o marido, que não tem juízo, come muita bobagem, não pratica exercício, aposentou, comprou um sopa, sofá muito bom, comprou uma televisão de tela enorme, a Sky. E agora ele acha que vai enraizar lá no sofá. E as mulheres preocupadas estão tentando salvar aí as orcas, né? as, as baleias que estão ficando em extinção, homens. Então, a maioria dos nossos alunos são mulheres. Então, as aulas começam é, por envelhecimento, menopausa, andropausa, quando. O ponteirinho do relógio do maridão começa a marcar seis e meia. Ele acha que vai morrer, não funciona mais nada. Volta a funcionar. Como ganhar massa magra? Sair da idade do condor. A visão tá com catarata. Como jogar fora a catarata? Glaucoma. Tá cheio de mancha na pele. Essas são as primeiras aulas. Aí vem depois osteopenia, osteoporose. Aí vem tudo quanto é doença. A, a, doenças degenerativas, doenças virais doenças provocadas por bactérias, uh, doenças provocadas por fungos, uh, depois entra doenças do aparelho circulatório, são uh, várias aulas. Como você salvar alguém que está com trombose? Como você salvar alguém que vão amputar a perna dele? Ele tem poucos dias. Eu já salvei gente dentro do hospital e mandava fazer o tratamento de madrugada. Aí quando é e salvamos pessoal de, de, de uh, gangrena. Tinha que amputar as pernas de, das, de duas pernas de uma senhora, né? E uma menina de 18 anos também, que eu mandei raptá-la, um colégio nosso lá no, no Paraná. A, no colégio, não, no hospital, ela estava no colégio. E aí roubaram ela, e menos de um mês a, voltou ao normal. Nós mandamos para o cardiologista e falou: não, você não tem mais nada. E a perna dela já estava escura, Exemplo iam amputar a perna. Então, assim. É muito bom você poder aprender, porque você, em qualquer lugar, você sabe o que fazer. Por exemplo, é, uma pessoa tá com taquicardia, o coração está super acelerado. O que, que você vai fazer, meu amigo? Você fala: olha, calma, calma, está super acelerado. Você pega uma bacia com água fria, coloca os cotovelos dela na bacia. Cinco minutinhos assim, o coração volta ao normal. Teve um infarto. Você vai fazer respiração boca a boca? Não dá, né? Você, ah, então, você assim, tem mil e uma coisinha simples para salvar a vida. Então, nós estamos agora, ah, terminamos a parte do cérebro. Eh, por exemplo, como, como curar alguém, quem cura é Deus, né? Como tratar de alguém com Alzheimer? A, a, se vocês verem as pesquisas científicas maravilhosas da naturopatia, para restabelecer as conexões. A, do sistema nervoso a, a estimular a neuroplasticidade é, depressão esquizofrenia eu tenho tanta história de pessoas com esquizofrenia gente que tentou matar família a, e hoje tem uma vida normal e os médicos falaram isso aqui é louco ele vai matar toda a família é, então assim e tem hoje tem uma vida normal agora nós vamos nós vamos terminar agora a parte de câncer Interpretação de exames, e aí, por último, tem a primeira socorros naturais. Então, o curso é fabuloso. Para onde você for, você que está aposentado, você está começando agora. E um detalhe: para quem quer trabalhar nessa área, é, nós vamos indicar o sindicato, a associação, quando terminar, você vai ter o um, um, um diploma, o um certificado nosso, tudo certinho, com CNPJ, tudo muito bonitinho com a parceria de, a, dessa associação, e você ganha a, a carteira de terapeuta, tá? É, para você poder montar o seu escritório, consultório, né? Isso é para quem quer trabalhar, para quem está aposentado, não quer, como muitas pessoas pensam, ah, eu vou aprender para mim, mas aí salvou a vida da mãe, da vizinha, mas não sei o quê, e se empolgam, isso é muito bom. Então, para quem quer fazer, ah, aqui tem alguém, ah, Thaís Souza, ela já está escrita, que lindo. É, vocês podem entrar em contato a, com a... William. Você, você já, já conhece o curso? Ainda não? Eu, eu, tenho, eu recebi é, o folder dele. Então as pessoas estão perguntando como que eu faço o curso, como eu tenho acesso, né? Eu posso até pegar o link com você? É... Pega comigo e você passa para a turma, tá bom? Perfeito. Excelente. O William vai passar para vocês, fica mais fácil. Você tem você tem acesso a essa turma toda aí, não tem? Tenho, tenho sim. Você eu, pode vou, fazer... eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar, pessoal, no grupo do Instagram, no Telegram, e aqui na descrição do vídeo também, para vocês terem acesso ao link. Isso, isso. Então, bacana. É, então, assim, nós começamos, a, estamos terminando a fábrica e terminando a clínica. Espero que em breve. Já temos um prédio, tem uma parte bacana de atendimento, algumas salas e tem a parte baixa também, mas a gente quer fazer toda a parte de hospedagem, com piscinas, com tudo. Eu creio que em breve a gente está terminando, a gente tem que terminar a fábrica primeiro. Tá. É, mas uma ideia é muitos estagiarem com a gente aqui. Então, a ideia do curso é pegar os melhores para estagiarem. É, mas o curso já tem muita prática, é muito gostoso, vocês vão ver. Então, a primeira turma nós começamos o ano passado, vamos terminar agora, se Deus quiser, em janeiro, a gente termina a primeira turma, já forma a primeira turma. E agora, domingo, amanhã, ah, você já pode. Ah, eu, amanhã eu já mando para você o link, porque? E o link das palestras que nós vamos ter amanhã começa é, domingo, segunda e terça. Tá? as palestras, porque essas palestras é para atrair a atenção das pessoas para que eles queiram se, é, sentir necessidade, se querem fazer ou não. Então a gente vai mostrar a, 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 da, é, é, esse seminário são três dias de seminários, mas é bacana, eu não canso de todos os seminários que eu faço, eu tenho, eu dou o máximo de informação. Para que as pessoas aprendam. Se ele vai fazer ou não, pelo menos ele tem a oportunidade de testar lá na frente se funciona ou não. Tá bom? Então é isso. É, é um pouquinho dos nossos projetos, William. Legal. Muito obrigado por compartilhar aí. O pessoal realmente falou que quer fazer o curso, quer conhecer. Então, vou pegar o link com o Dr. Vaz. Vamos divulgar aí nas redes sociais nossa e aqui no canal também. No Comunidades também vai estar tá lá, pessoal. É, bacana. Dr. Vaz, que Deus abençoe muito sua vida. Continue te abençoando, Amém. aí te iluminando de uma maneira impressionante, tem feito realmente verdadeiros milagres, porque vocês permitem se tornar permite por Deus. Então Graças a gente ouve muito, nunca eu ouvi nada ruim de muito pelo contrário. Torvaz vai estar aí, opa, quero estar aí juntos também. Uhum. Então isso, é, é, esses frutos que ele deixa, né, são frutos que dão mais frutos, né? Então ele quer disseminar esse Deus. conhecimento, né? Graças a Deus. Eu peço sempre a Deus. Me ensinar a falar do amor de Deus através da mensagem de vida e saúde. Nada de radicalismo. Olha, tem gente que não, não gosta, é, é um direito dele. Quem gosta é um direito dele. Então, quem quer aprender vai estar mais preparado. Mas quem não quer tem o um direito dele também. Então, assim, nada de radicalismo. É, a primeira pessoa que deve ser mudada sou eu. Né? Então, eu falo assim, se o um anjo aparecer para mim e falar, olha, é, você quer... É, se transformado. Ah, eu tive pólio, eu uso uma bengala. Ah, então, se um anjo aparecer para mim e falar: "Olha, você quer jogar essa bengala fora sua ou você é, quer outra coisa?", eu falo: "Meu, olha, eu quero que mude meu caráter, melhore cada vez mais. Porque a parte física é uma consequência e isso para mim foi uma vantagem também. Eu pude usar mais a cabeça do que as pernas. Né? Então, você assim, só tem que agradecer a Deus." Tenho uh, o privilégio de ser último a Deus através da mensagem de vida e saúde. Amém. Glória a Deus por isso. É, irmão, pra, só para, é, antes de finalizar, eu vou dar uns recadinhos, depois finalizamos com uma oração, e aí quem está no Zoom, fica aqui no Zoom antes de finalizar no YouTube, tá bom? É, o recado que eu quero dar para vocês é que sexta-feira, agora dia 17, teremos o irmão Adilson Pereira, o Falcão Alegre, novamente conosco, né? Dessa vez relatando sobre... O que ele foi ensinado pelos anjos de como guardar o sábado. E o que eles comiam, o que eles faziam, quais hinos que eles cantavam. Vai ser bem interessante essa experiência que ele vai passar para nós. E se tudo e der Benson, certo. Benson. Benson. Eu trouxe descendo... ele aqui há muitos anos. Olha, eu não, eu não acreditava muito nas histórias do Falcão, não. Viu? Ele é grandão. Aí, trouxe ele aqui no congresso e chamei ele para almoçar em casa. Aí. Eu tinha uma, uma, uma bermudona, né? Dei para ele, porque ele falou que tomou tanto tiro nas pernas. Eu falei, eu, eu sei não, essas histórias estão meio cabeludas. Aí eu não dei uma calça de malha para ele, eu dei, um, eu dei uma bermuda para olhar as canelas dele, para ver se era verdade. Rapaz, pensa numa canela furada, viu? Tudo cheio de tiro mesmo, assim, toda furada. Ou é um sarampo bem avantajado, ou foi foi bala mesmo, viu? E é verdade. Ele, ele foi... Incrível a história dele. Vocês vão gostar, pode ter certeza. Incrível. Até perguntaram se era verdade mesmo se ele tinha tiros no corpo. Agora acabou de responder uma testemunha <laughs> ocular aqui, pessoal. Olha, estou Muito bom, doutor. É, e também, se tudo der certo, para dia 19 agora, a gente vai divulgar para vocês, né, em tempo, é, que teremos um testemunho do Will Barron. Ele escreveu um livro que foi publicado pela CPB, Enganado pela Nova Era. Ele vai ter também tradução simultânea com o Hander hein, e E aí teremos esse testemunho incrível. Ele foi sacerdote da nova era por anos e anos. E vai estar tá trazendo para nós esse incrível testemunho também, pessoal. É, doutor, eu gostaria de pedir para você, se possível, finalizar com uma oração. E aí, Sim, fiquem no Zoom ainda quem está no Zoom aqui, por favor. Tá bom, com prazer. Amigos, oremos. Graças damos, querido Deus, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Obrigado pelo privilégio, podemos compartilhar um pouquinho mais a mensagem de saúde. Obrigado por muitas pessoas ainda estão interessadas em aprender e colocar na vida deles essa, essa verdade e transmitir essas bênçãos ao nosso próximo. Pai querido, sabemos que tem muitas pessoas doentes. Cure, Senhor. Cada uma das pessoas que eles possam aprender a, a mudar os hábitos, entregarem a vida deles completamente ao Senhor. Capacita-nos a cada dia para vossa santa obra. Orienta-nos, guia-nos, guarda-nos, livra-nos do mal. Em nome de Jesus. Amém. Amigos, foi um prazer estar com vocês. William, aí você pega comigo o link, tá bom? Amanhã pega pode sim. pegar, a gente manda para vocês. Amigos, um abraço. Deus continua abençoando vocês. E lembre de uma coisa: só viver não basta. É preciso saber viver. E Deus tem toda a chave para nós. Fica com Deus. Tudo de bom. Então eu vou sair Sim. da live. Não, por enquanto não, hein? Só demora um pouquinho, doutor. Só para gente tirar ah, uma foto. Aí eu não saio, final. não? Por ah, enquanto tá não, tô tá um mentindo. E, e quem gostaria de ver o primeiro capítulo do Conselho sobre a Alimentar com o Jean Edler, foi abordado, tá no canal para vocês também aí. E o testemunho ontem do Pavel Goya também está disponível no canal. Corre lá, porque é um testemunho muito interessante, pessoal. Então, eu vou encerrar aqui no YouTube. E quem está no Zoom, segura um pouquinho para a gente tirar a nossa foto para encerrar aqui a live. Tchau, tchau, pessoal. Uma boa semana. Boa semana. Estamos no Zoom.